No meio da floresta brilhante, vivia Léo, o leão que tinha medo de rugir. Um dia, uma tempestade assustadora fez com que todos os animais corressem para se proteger. Léo queria ajudar, mas precisava encontrar sua coragem. Rugir, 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 repetia para si mesmo. Com um grande salto, Léo soltou um rugido tão alto que as nuvens se afastaram. Os animais aplaudiram, e Léo percebeu que sua voz era poderosa. Desde então, sempre que chovia, Léo rugia para proteger seus amigos, tornando-se o herói da floresta. E assim, Léo nunca mais teve medo de usar sua voz.